I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement. Hoje estou com mais um vídeo. Gente, esse é piscando aqui. Eita. Minha vassoura acaba. Não foi perto de novo. Eu vou Senhora bichinho. Eu vou ver ali o que vai cair. Eu fico chegando. Chegando. Não só subir meu fora disso. Eu odeio quando é lento assim. Ui! Eu vou tudo.
Eu capotei. Ai, ai, gente, eu sou muito barbeiro. Eu sou muito barbeiro. De novo, não. Mas é isso aí, muito essa batata comigo. Capotou. Quando eu entregar, aí eu volto, tá? Quando eu estiver lá, o negócio que entrega, aí eu volto, tá? Porque senão eu vou ter de capotadas. Gente, eu cheguei. Eu vi muitas capotadas, né? Eu estou ainda capotando pra corrida de vida. Eu não vou parar nada. Depois que morre aí, ó. Isso aí, eu vou pegar meu Constellation. Fala aí galera, Tecnote aqui, Pro Player de Player no Battlegrounds. Eu apertei em dirigir. Apertei em dirigir. Vou deixar. Essa é a garagem. Outra propaganda.
Your letter has arrived. An exciting adventure is about to begin. Aqui mesmo tem um blackzão. Eu vou te falar, ele tinha. Ah, que bichinho. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Inscreve no canal, deixa o like aí. Meu vídeo é muito longo, mas você inscreve aí e deixa o like aí.
E tchau.